cancelamento sempre foi a maior dor. O que a gente já fez, assim, que gerou bastante resultado? Era principalmente restaurantes que utilizavam a sua logística própria, onde a gente não tinha o controle desse processo de entrega e o restaurante acabava pagando pelo, por isso, né? Pelo cancelamento. Então a gente lançou já um link que é o restaurante agora compartilha com o entregador dele aquele link, a gente efetivamente consegue saber quando você comprou, o Rafa comprou, deu o código pro entregador, então você não pode mais cancelar informando que você não recebeu o pedido. O código era seu. O código era seu, você usou isso. Pra você ter uma ideia, só essa iniciativa para quem usou reduziu em 65% todos os cancelamentos daquele restaurante. Só de usar essa iniciativa.